Estamos de volta aí, galera, com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Dessa vez para estar trazendo aí o terceiro Renault aí, né, do desafio do Renault. Dessa vez aí a gente vai estar trazendo para download o que o canal Gaming Lives editou. Como você sabe aí, foi feito um desafio numa live aí no meu canal. É, o desafio aí, o Souls SG a tá fazendo um edit de um Renault Magnum, o mais BR possível, né? E nesse desafio entrou o canal Souls SG, o canal Gaming Lives e o canal Caio Moldes, beleza, galera? O caminhão do Souls SG já foi passado para mim, já liberei no canal, já tá aí para download, só vocês pesquisarem, mas eu vou estar deixando o link dos outros caminhões na descrição aí também. E o caminhão que o Caio também editou já foi passado para mim, faltava apenas o do canal Gaming Lives, hein? Então vamos mostrar aqui para vocês, ó. Vamos ver aqui, ó. O do Gaming Lives, ele arrancou o defletor fora, abriu o teto ali, colocou um escape no estilo caminhão americano, tem lameira e tem o PX, hein? Vamos aqui na oficina para vocês estarem vendo aí, ó. Cabine é uma só, né? Chassi vocês podem estar rodando aí no 4x2, no 6x2, no 6x2x4, tá tudo funcionando aí. E ele vai vir futuramente aí com mais atualizações, hein? Essa aqui é a V1. Eu já vi uma foto da V2 e tá top pra caramba, galera. Vai vir bem diferenciado. Motores 440, 540. Transmissões de até 16 velocidades ali. O interior dele tá aqui, ó, detalhe marrom ali na madeirado, né? As pinturas estão todas funcionando, eu coloquei esse amarelão aqui, mas tá tudo funcionando aí de boa. Tem aqui em cima essa opção grafite, galera, mas isso aqui é porque vai vir na próxima versão, tá? Vai vir uma próxima versão aí que ele vai ter opção de skin, beleza, galera? Opcionais vai ser o PX, né? Como eu falei com vocês aí. E o lameiro, tá? Ele tem algumas opções de lameiro aqui, ó. Beleza? Vou deixar aqui o do de Deus. Aí, ó, top. Vamos colocar o PX de novo aqui. Esse ronco que vocês viram aí na abertura do vídeo, com esse pente na turbina estralando aí, galera, vou estar deixando o link na descrição. Lembrando que vai direcionar lá pro Oficina Steam, tá? Vai estar tudo certinho aí, os créditos tudo direitinho aí. Beleza, galera? Então esse aí é o mod, galera, espero que vocês tenham curtido. Esse aí é o terceiro caminhãozinho aí do desafio, né, do Renault. A gente propôs esse desafio aí pra vir um caminhão diferenciado no jogo aí, pra não ficar só a mesmice de Mercedes, Volvo, Scania e tal. Então tá aí, espero que vocês curtam. Rise Gamer, Log Game, Game Lives, né, melhor dizendo, valeu aí. Souls SG mais uma vez, muito obrigado. E Caio Moldes também, cara, muito obrigado por ter entrado no desafio aí, galera. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!